Leandro Ribeiro. Opa! Pênalti! Leandro Ribeiro caiu na área. Pênalti para o Dejan Hanacic. Veja de novo o lance. Pênalti claríssimo. Dejan tem a chance de abrir o placar. Leandro Ribeiro para a cobrança. Leandro Ribeiro. Olha o pênalti. Leandro Ribeiro. Atenção! Ele vai cobrar. Pênalti. Atenção! Cobrou o pênalti, Leandro Ribeiro, bateu, gol, Cona Fera, é dele, Leandro Ribeiro, é do Dejan Hanacic, gol brasileiro na K-League 2 2022, Leandro Ribeiro, camisa de número 70, aos 15 minutos do segundo tempo.